Bom dia, meu amigo Edmilson. Como tem passado desses dias pra cá? Você me abandonou, você não me ama mais. Pô, eu esqueci aqui semana retrasada. Mas demorou muito pra voltar de novo. Foi dia dos pais. Então, mas já faz muito tempo. Já, né? Nós tem tanta fofoca pra conversar. Como é que você tá? Bom demais da conta, eu sei. Bom demais. Isso aí, vamos chegar, vamos se acomodar. Vou apresentar minhas filhas para você, que tá aí já, não sei se você conhece, né? E vamos Sim, chegar para cá. senhor. Já acendeu o boca de dragão, seu Edmilson? Aí sim. Ana, essa aqui é minha filha, Ana, a minha filha mais velha. Tudo bem? Tudo bem? Já chega, seu Edmilson. Esse é o amigo do pai, seu Edmilson. Olha, seu Edmilson, o que eu tô aprontando aqui? Isso aqui é especialmente por causa do senhor. Vem dar uma olhada. Dá uma olhadinha ali. Ó. É que você não gosta, feito no boca do dragão, né? Rapaz, olha. É. Que bênção. Vamos chegar, vamos acomodar, né? Opa, não, tranquilo. Só alegria. Vamos bem, que graças vamos. Graças a Deus. Cheguei bem. Que bênção. E obrigado pela correria. Hoje tá falando de você no vídeo hoje que eu fiz hoje. Ah, é? Entendeu? Agradecendo por sempre essa parceria que você faz com nós, sempre nos ajudando. E mais uma vez, agora falando pessoalmente para você. Obrigado pela força. Obrigado, Léo. Vamos que vamos. Só alegria. Meu amigo Marcão e dona Jaqueline. Aí, gente, ó, chegou a chuvinha abençoada, tava precisando. Glória a Deus, tava precisando muito. Olha, que benção. Faz muito tempo, eu tenho galinha de 6 meses e nunca vi um pingo d'água. Ué, seu Edmilson. Um copo pra dar uma talagada na marvada. Aí. Agora sim. É uma pra cada uma dessa, tá bom. Ou não pode ser três, quatro? Só uma. Só um? Uma de cada vez. Eita, Deus do céu. Papai, ó. Tamanho certinho. Obrigado, seu Edmilson. Pra dar uma talagada. Eu já acho que eu vou inaugurar ela já. Eu vou inaugurar. Espera que eu vou inaugurar. Ei, Ronaldinho, você viu só, né? Ainda bem que você tá comportado, você não quer, né? Calma aí. O seu Edmilson já passou uma aguinha no copinho, ó. E saúde, seu Edmilson. Saúde. Ó, com esse tempinho. Meu Deus do céu. Ó, e só alegria, ó. Não, tá lá, ó. Ó o fogãozão de lenha ali aceso. Já vamos preparar esse. Ó, começou a cozinhar já um osso buco aqui, uma costela, hein? E agora é minha vez, já volto aí. Ó. Aí, gente, logo escureceu, depois daquela resenha toda. O seu Edmilson chegou, Ronaldinho aqui, ó, preparando pra nós aqui, ó. Costelão de carneiro aqui pra nós fazer pros meninos. Falei que os meninos agora já tava em Campo Grande. Quando eles foram tomar um banho, dá uma olhada, gente, ó. Baciado de carne. Fogãozão ali, ó, aceso. A churrasqueira também já no jeito. E vamos esperar ele chegar para nós começar a resenha, né? Vamos pedir a Deus mais uma vez que abençoe nosso lar, nossa família. Que podemos receber esse pessoal. Podemos fazer uma boa resenha, uma boa brincadeira, né? Que eles possam pegar uns peixinhos. Pô, tá bem friozinho hoje. Mas amanhã é um novo dia. Vamos ver o que Deus vai preparar pra nós. Acompanha o vídeo até o final, hein? Daqui a pouco nós voltamos. E o Ronaldinho, ó. Ronaldinho, Ronaldinho. Só no 12. Você deu uma reformadinha, hein? Ah, você cortou o cabelo, fez a barba. De uma renovada. Deu uma renovada, né? Não é só de Wilson. Só de Wilson também cortou o cabelo, gente. Olha lá, ó. Eita, gente. Isso é só alegria. Eu vou ali agora um pouquinho aqui lá dentro, tá? E vou mostrar, a molecada tá tudo lá dentro brincando de stop. Minha filha, minha sobrinha, a minha outra filha. Tá a maior alegria, gente, tá a maior resenha. Daqui a pouco chega minha irmã também, meus sobrinhos, casa cheia, graças a Deus. E esse pessoal de longe que tá vindo de Brasília e Minas Gerais. Acompanha o vídeo aí, daqui a pouco nós volta. Eu preciso daquele. Ô, compadre, aí, ó. O homem já tá aqui já, ó. Olha aí, ó. Preparando ali já. Esperando você.
Cadê tu? O Ronaldinho agora temperando uma costela aqui. Essa é a bovina. Ali. É a bovina, Marcão. A costela bovina, né, Ronaldinho? Sim. Aqui já foi um carneiro temperado aqui. A Vanessa tá cozinhando uma mandioquinha aqui também, ajeitando. Chegando o reforço, chegou meu compadre aqui. Tava dormindo até agora. Dormindo bastante. Nasci só pra comer e dormir. É isso aí, compadre. Vamos que vamos, hein? Boa noite. Boa noite. E aí? Firme mesmo? Bom? Aí, gente, devagarzinho agora a turma tá se agrupando. Tá ali a Ana, a Vitória. Zedum, vem chegando aqui, rapaz. Oi, e aí, pescador? Quanto tempo, Deus te abençoe, tudo bom? Você me abandonou, você não me ama mais. Olha, quanto tempo. Vou chegar. Buenas, e aí? Quanto tempo, firme? Bom demais a conta. Sumiu. E aí, cunhado? E aí, cunhado? Firme mesmo? Bom? Firme, forte. Vamos chegar, vamos se ajeitar, vamos se agrupando. Vitória, quanto tempo? Boa noite. Bom demais. Vai chegar, vai ficar aí? Boa noite, moço. Ai, ela não quer aparecer, ela tá com a toquinha de sair. Isso aí, gente. Vamos receber o pessoal aqui, daqui a pouco nós voltamos. Aí, gente, dá uma olhadinha como tá ficando isso aqui, ó. Aê, coisa linda. Bora pro mais domingo. Aí, gente, que lindeza. Ó. Aê, Ronaldinho, velho, guapo, hein? Toma aí, Marcão. Ó. E tá agrupando, gente, ó. Galera, ó. Tá tudo esparamado aqui. E estamos esperando agora a outra turma chegar. O Marino tá sentado um pouquinho lá. Meu cunhado pra cá. O seu Edmilson foi descansar um pouco. E só alegria, hein? Aí, gente, graças a Deus a turma chegar aqui. Vamos se apresentar. Qual que é o nome do senhor? Tião. Seu Tião, qual cidade sua é? Minas Gerais. Mineiro. E... seja bem-vindo. Vamos pro outro meu outro querido. Eu aqui. Sou o Coy, eu sou de Valadares e sou de Vitória também. Eita, Deus do céu, seja bem-vindo. Isso. Aqui é o Dante. Dante? Valadares também. Valadares também. O senhor? Almir, Brasília. E o senhor? Anderson, Brasília. E esse aqui é o Roberto, Brasília. Roberto, Brasília. Eita, Deus do céu, hein? Gente, esses homens quase mataram eu do coração. Até agora esperamos, mas graças a Deus chegou tudo bem agora. Agora vamos encostar naquela churrasqueira lá, fazer aquela resenha. Vamos ver o que, que vai dar? Já voltamos aí. E aqui tá agora eu vou entrar em câmera. Ui! Né? Prometi, trouxe. Meu aí. Deus do céu, chegou meu todinho. Aí, tá é só alegria. Aí, é loucura, vamos jantar já. Aí eu tenho que falar, eu nunca vi jogar. Você falou, não fala nada. Posso chegar o tanto?